Não. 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 Não também. Não. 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 Não também. Não também. Não. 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 É o segundo remédio mais consumido no Brasil. Qual o segundo? Rivotril, primeiro é pílula. Eu amo Rivotril. Eu sou a primeira Rivotril. Cadê minhas botas? Não estão aqui? Olha, eu também. Tentando defender no talento, ajusta a posição ainda mais. Ih, rapaz, se não bater, vai apagar. Agora vai. Agora vai. Se não bater, vai apagar. Já apagou. Tua casa que você construiu com o dinheiro que você ganhou desse negócio tem 10 quartos. 10 quartos, 20 casas de banhos. Eu queria ter casa de banho em qualquer lugar, porque eu cresci sem a usar latrina. Ok. Tá bom, peraí. Eu... Porque falaram que eu não ia sofrer. Falaram que eu não ia chorar. Falaram que eu ia andar de vitória em vitória e de glória em glória. Mas deixa eu te dizer, mentiram, viu? Mentiram!